Olá pessoal, bem-vindos de volta ao canal. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre as letras I, D, L e R. Eu vou fazer o vídeo mais focado na letra D e na letra L. E vocês sabem que esse passo a passo que eu vou passar para vocês de hoje, vocês podem repetir também com a letra I e com a letra R, ok? Bom, então vamos começar. Então aqui é só o cronograma para vocês verem. Na segunda-feira a gente vai trabalhar com o som E. Na terça-feira, D. Na quarta-feira, L. E na quinta-feira, R. We're going to learn today a new sound, okay? And this sound is L. L. Okay. We're going to start with a song. It also has like a rhyme, okay? So we will try to memorize this rhyme and work with this rhyme throughout the week. Então, o interessante dessa música, gente, é que tá escrito exatamente o que é. Ela é bem curtinha e também ela vem aqui escrito aqui em cima o que você tem que fazer. Qual é a ação que você tem que fazer? Willy lollipops. Ok? Então você tem que fazer, enquanto você está cantando essa música com a sua criança, você finge que você está lambendo um pirulito, ok? Ok, so we lick our lollipops, ok? So lollipop is a word that starts with this sound, okay? What sound can you listen at the beginning of this word? Lollipop. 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 Can you repeat? Lollipop. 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 Okay. Lasagna. Lasagna. Lamb. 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 Na palavra lamb, a gente não pronuncia o B no finalzinho dessa palavra, ok? Então a gente fala lamb. Lettuce. Lettuce. Lentils. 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 Okay. So now we're going to play a game, okay? And here we have this animal that your sister was helping me to color. Okay? And what animal is this? A lion. It's a lion, ok? Então aqui a gente fez esse leão, a gente pintou juntas. E eu fiz um buraco aqui na boca desse leão, ok? Peguei aqui uma garrafa de amaciante que ia pro lixo. E fiz aqui um buraquinho na garrafa também. E a gente vai jogar o nosso joguinho com a letra L, ok? Okay, so here we have this animal. And this animal starts with which sound? Lion. Lion. Okay, lion starts with the sound L. So it only can eat things that starts with L. E nessa parte vocês podem misturar coisas que a gente já trabalhou antes, tá? Palavras que a gente já trabalhou. Can a lion eat a teddy bear? No. No, right? Teddy bear starts with which sound? Yeah, so we're not going to eat a teddy bear. Okay? Point me another one. What do you think? Lasagna. Can a lion eat lasagna? Yes. Yes. Okay. But this one is spicy. It's a spicy, yes. Take it. Okay, put it inside his mouth. Do you think he enjoyed the little lasagna? Maybe. Yes, okay. Show me another picture. Let's see. A lollipop. Can a lion lick a lollipop? Yes. Yes. Okay. All right. I think he's having fun with this game, right? Yeah, he's eating things different from the common meat that he normally eats. Okay, what else can he eat? This. And what's this? A lamb. Lamb, okay. Can a lion eat lamb? Yes. Okay, let's see if it fits.
All right. Okay. What about this one? Can a lion eat shoes? Yuck. No. No. It Lions starts are with the sound sh. Right? So this lion is not going to eat shoes. Not even caramelized ones. All right. Can a lion eat lentils? Yes. But they need to be cooked. But this is It needs to be cooked. he likes it like this. Okay. Can a lion eat lettuce? Uh-huh. Yeah? I've never seen such a thing. Did you? Can a lion eat a snake? Can a lion eat a snake? No. No, it can't eat a snake. Can a lion eat a turtle? No. No. Do you remember what was this? It's an apple. Apple. Can a lion eat an apple? If it was a lapo, would be Lapo something. But could this be. is an apple. So It's an apple. Yeah. But an apple a day keeps the doctor away. Yeah, but he wants a doctor. He Every day. Yeah, he doesn't mind going to doctor. Okay, so he cannot eat an apple. Okay, so let's remember what are the things that this lion ate. Can you remember them? Let me see. Lettuce, lentils. Lettuce, lasagna, What else? Lamb, lamb, lasagna, and lollipop. and a lollipop. Ok. Ok, então essa é uma atividade que vocês podem fazer tanto com a letra L, ok? Como com a letra P, por exemplo. Com a letra P, vocês podem colocar o desenho aqui de, por exemplo, um pig, ok? E aí as palavras que eu colocaria... vocês podem colocar as palavras que a gente já trabalhou antes, mas também aqui eu anotei umas outras palavrinhas que vocês podem colocar. Por exemplo, pineapple, plum, pomegranate, pizza, pie, pancakes and potatoes. Ok? São palavrinhas que vocês podem usar com a letra P e substituir aqui o nosso leão por um pig, por exemplo, que começa com P também, ok? So, can you please say it loudly? La, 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 la. Now say it softly. Now let's say it slowly. La. Good job. Now can you say it quickly? La, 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 la. Good job. Okay, so what does it say? It says... Então, depois, gente, que a gente faz isso, né? A gente vai trabalhar aqui com a escrita, tá? No caso aqui, eu tenho o papel da letra D, no caso seria a letra L, né? Mas vocês podem tanto fazer o trabalho de escrita, né? Que pode ser feito tanto no papel, como também naquela caixa de sal que a gente já mostrou aqui antes, ok? Depois dessa parte, aí a gente vai brincar com o nosso leque, né? Bom, aí o que a gente pode fazer aqui é aquela revisão, tá? What does it say? What does it say? What does it say? What does it say? D. E. I. E. Umas coisinhas básicas que a gente tem que lembrar nessa situação, ok? Quando a gente fala o som E, ok? É um som que ele vem também do fim da nossa, da parte de trás da nossa boca. E a gente fala ele com, assim, um sorrisinho, né? E. Não é o mesmo I que a gente fala no Brasil, ok? Ele até parece um pouco com E, tá? Mas é E, ok? Então, assim, na música do Jolly Phonics, vocês vão encontrar Inky the Mouse, ok? Inky the Mouse is my pet, ok? Quando a gente tá falando do som do D, do som do L e do som do R, a gente vai ter a nossa língua atrás dos dentes, ok?
e os dentes ficam um pouquinho abertos, assim, entre um e outro. Entre os dentes de cima e os dentes de baixo, tá? D, L, R. Tenta fazer, eu sei que às vezes é bem complicado, mas tem que tentar fazer o som cru, ok? Sem colocar nenhuma vogal depois do outro som. Eu sei que é complicado às vezes, né? Mas a gente tem que fazer D, L, R. Sem colocar A no final desses sons, ok? E agora, a gente vai brincar com as palavras com a letra I. Quando a gente estiver ensinando a letra I, a gente pode formar as seguintes palavras. In, ok? E, N, N, in, ok? I, E, is, is, it, it, sit, sit, ok? Então, primeiro você formou it com a criança, depois acrescenta o S, fica sit, ok? in, tin, tin, ok? Tin. tin, Ok. Quando vocês ensinarem no fim da aula da letra D, vocês já conseguem explicar as seguintes palavras. an, An, dan, dan, in, din, din, ad, sad, sad. Depois nós podemos formar an, and, and. E no fim, sand, sand, and said, ok. Agora, com o fim, quando vocês terminarem a letra L, aí vocês vão poder ensinar lad. E depois pode ensinar lid. E aí, vocês podem começar também já com os beginning blends, que são, por exemplo, aqui, ó. Slid. E depois slit, ok? Agora com R, a gente consegue fazer an, run, at, rat, red, ok? Então, essas são as palavras que vocês conseguem fazer aí durante a semana.